comprando o que parece ser, procurando o que parece ser o melhor pra você. Proteja-se do que você, proteja-se do que você vai querer. São Paulo, Brazil, a sprawling metropolis of 12 million inhabitants. Largest city on the continent and fourth largest in the world. This month, Sao Paulo became one of the first major global cities outside of the communist world to put into effect a radical, near complete ban on outdoor advertising. Billboards, outdoor video screens, and ads on buses and taxis are being eliminated, and fast. Even pamphleteering in public space has been made illegal, and strict new regulations have drastically diminished the allowable size of storefront signage. Nearly $8 million in fines have already been issued under the Lei Cidade Limpa, or Clean City Law. Como pode a propaganda ser a alma do negócio? Se esse negócio que engana não tem alma. I'm here with Jorge do Peixe from Nação Zumbi, one of the most recognized bands in Brazil. E é melhor viver do que sobreviver. O tempo todo atento pro otário não ser você. Played all over Europe, they played in North America, and they're from Recife, and now they're based here in Sao Paulo. Você é a alma do negócio. A alma do negócio é você. A alma do negócio é você. Eu queria destacar uma das frases que eu achei mais legais da sua música. Proteja-se do que você vai querer. É uma frase que eu tentei adaptar. Em algum momento eu vi, protect me from what I want. Sociedade de consumo está empurrando a fazer coisas que você nem sempre está predisposto a isso. É importante deixar de ver televisão, é importante deixar de comprar mais. Você não pode consumir o tempo todo. Corro e lanço um vírus no ar, sua propaganda não vai me enganar. Essa é uma boa iniciativa, sem dúvida, tem total apoio, acho que não só minha, como da maioria dos paulistanos, dos moradores, das pessoas que se sentiam agredidas por essa propaganda indevida e exacerbada. Corro e lanço um vírus no ar, sua propaganda não vai me enganar. Não vai me enganar. One major surprise, however, was where this law came from. Mayor Gilberto Kassab hails from a political party historically known as being one of the most conservative and business-friendly in the nation. Corro e lanço um vírus no ar, sua propaganda não vai me enganar. A lei Cidade Limpa surgiu na necessidade de combater a poluição, e combater a poluição significa combater a poluição da água, sonora, do ar e visual. Se esse negócio que engana não tem alma. Although the mayor's intentions sounded genuine, it still seemed out of character for someone known for having such intimate ties to the business community to take such a daring step against commercial interests. So I went straight to the source. Pessoas têm comparado essa lei a leis que foram feitas na China e na Cuba também, em países comunistas. Como que você explica que, sendo um político da direita, você chegou nessa mesma conclusão de fazer uma lei parecida? Primeiro, é um grande equívoco seu. Eu sou um político de centro. Peço desculpas. É do centro, mas justamente não é comunista, não? Então, e em segundo lugar, eu queria dizer que nós estamos numa democracia aqui no Brasil. Uma democracia que lhe permite até ter a oportunidade de, dessa maneira, se dirigir ao prefeito da cidade de São Paulo. I had heard that the mayor had a tendency to get angry easily, but I had never imagined that my relatively innocent question would have had such an effect. 2 months ago, the mayor's temper led to a major public embarrassment. O prefeito Gilberto Kassab perdeu o controle hoje na inauguração de uma unidade de saúde em Pirituba. O homem que foi expulso da unidade de saúde disse que tinha uma fábrica de placas que faliu e foi procurar ajuda porque está com dor de dente. Yes, that was the mayor. It turns out that his political party has been undergoing a major rebranding effort over the last few months, changing its name and attempting to recast itself as centrist in hopes of running a candidate for the 2010 presidential elections. I had placed the mayor into what one reporter later called a tight skirt.
on the one hand calling him a right-winger, and on the other comparing him to Mao Zedong and Fidel Castro. E, portanto, nessa democracia prevalece o interesse público, o interesse da cidade. E não pode prevalecer o interesse de pessoas que roubavam a cidade, que faziam publicidade sem pagar impostos, que faziam publicidade e desviavam o dinheiro de merenda das escolas, porque elas não pagavam impostos. Então, é, portanto, dessa maneira que a cidade de São Paulo está apoiando essa lei. É uma lei que vem de encontro ao espírito público. The mayor left the press conference soon after my question, but the other journalists stuck around, curious about the gringo reporter who had entered their ranks. The next day, two of the most important newspapers in the country ran stories about my encounter with the mayor. Numerous friends called to reassure me that, in fact, I had asked what was on the minds of many paulistanos. The mayor's irritation with my question probably also had to do with the fact that nobody in Sao Paulo seems to be talking about. That the idea of taking down billboards actually originated with the previous left-wing Workers' Party mayor Marta Suplicy, whose Projeto Belezura, or Beautification Project, failed to mobilize the necessary support to get it passed. The Clean City Law did not go uncontested. A series of legal challenges delayed the law's taking effect for more than 3 months. And a few billboards still remain standing, like this one. A counter-campaign was launched on billboards across the city to convince people that, in fact, advertising was good for them. I came here to the offices of Fox Comunicação, an advertising agency that makes, or at least made, billboards, to find out more about the opposition to the Clean City Law. I have to agree on the other side with the mayor. We're looking for alternatives. We may run ads or billboards in the subway, taxi cabs, or even inside large department stores or stadiums. In the industry, we know that there's already a 70% to 80% unemployment. You know, you don't have people to put the billboards up, to clean them after 15 days, to paint them, and to put the new ones. And it's an irony because a few years ago, some multinational companies came into the city. So Clear Channel bought a lot of companies that had billboards, and now they end up with, you know, nothing. I was surprised by the lack of resistance from the advertising world. Mayor Kassab's clever discursive strategy tying visual pollution to the pollution of air, water, and sound was incredibly effective in getting him the political support that he needed to put the law into effect. Hoje, o alerta recente da ONU, as manifestações de lideranças mundiais, se destaca mais com aquelas apresentações do agora. As mudanças climáticas que vão ocorrer no mundo, elas já estão previstas. É a poluição do ar, a poluição sonora também, a poluição da água e também a poluição visual, porque é tudo um conjunto. What struck me as odd was Kassab's emphatic point that he doesn't have any real problem with advertising. Ninguém aqui tem contra a publicidade. Eu acho legítimo que em algum momento se discuta na cidade de São Paulo exceções. E algumas regiões específicas, tipo Times Square em Nova York. Eu não sou contra a publicidade. Qual seria a nossa Times Square aqui de São Paulo? Não, é um debate que precisa acontecer, precisa ser feito pesquisa, não é? Seria muita leviandade da minha parte fazê-lo agora, porque eu afirmo que dificilmente essa discussão acontecerá na nossa gestão. And there it was, a hint that the speculations that I had heard that billboards might be on their way back sometime soon and could actually provide a key economic benefit to some important players in the industry might have some credence. Não creio que seja distante. Eu creio que seja o próximo passo. Creio que ainda esse ano tenham alguns ajustes, incluindo a participação do mercado. What began as a report of a complete ban on outdoor advertising in Sao Paulo had begun to take on a slightly different flavor. While still an exciting move, it was far from a cultural revolution. Muitas pessoas têm dito que, no geral, que publicidade é problemático, porque a publicidade cria nas pessoas, nos cidadãos, desejo para ou produtos que custam mais, que poderiam pagar, fazem pessoas quererem serem mais magras. Você concorda com essas ideias ou você acha que isso não tem nada a ver com a lei da cidade limpa? Eu não tenho nenhuma literatura e não há nenhuma pesquisa que ao menos nós conheçamos nesse aspecto. Acabamos de definir uma solução que mudava o conceito de publicidade na cidade de São Paulo, mas de maneira alguma
fazer a extinção da publicidade, até porque ela é necessária, legítima, correta. Eu vi a lua sobre a Babilônia, brilhando mais do que as luzes da Times Square. While materialism and consumerism, along with Sao Paulo's extreme poverty and inequality, appear to be here to stay, at the very least, the city's human dramas will now be taking place against a slightly more pleasant backdrop.